autoridades presentes, senhoras e senhores, boa tarde. Nos termos do regimento interno do Poder Legislativo Catarinense, estamos dando início a esta audiência pública convocada pelo excelentíssimo senhor presidente da comissão mista, constituída pelo ato da presidência número 040 de 21 de julho de 2021, que tem como objetivo propor a revisão do Código Estadual do Meio Ambiente Catarinense, lei número 14.675 de 2009, da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado Valdir Colato. Esta audiência tem por objetivo apresentar para a sociedade civil as propostas de revisão do Código Ambiental Catarinense encaminhadas à comissão mista pelas entidades e órgãos do governo, assim como ouvir as demais instituições que são afetadas pelo tema para que possamos adequar a legislação ambiental catarinense aos tempos atuais. Já aconteceram audiências nos municípios de Chapecó, Concórdia e Rio das Antas. E, além de Lages, as audiências acontecerão nos municípios de Rio do Sul, Joinville, Içara e Florianópolis. Convidamos para fazer a abertura oficial desta audiência o excelentíssimo senhor presidente da comissão mista, deputado estadual Valdir Cobalcini. Convidamos também para compor a mesa o senhor presidente da Associação Empresarial de Lages, ACIL, Carlos Eduardo de Lis. O excelentíssimo senhor prefeito do município de Lages, Antônio Seron. Excelentíssima senhora deputada federal Carmen Zanotto. Senhor presidente do Instituto do Meio Ambiente de Santa Catarina, IMA, Daniel Vinícius Neto. Senhor presidente do Sindicato da Madeira de Lages, Sindi Madeira, Paulo César da Costa, neste ato representando o senhor vice-presidente regional da Fiesc, Israel Marcon. O senhor vice-presidente da Federação da Agricultura do Estado de Santa Catarina, Faesc, Enori Barbieri. Senhora diretora executiva da Federação Catarinense de Municípios, FECAM, Cici Blind. Citamos e agradecemos a presença das seguintes autoridades. Senhor presidente da Cooperativa Agropecuária do Planalto Serrano, Arnaldo Moraes. Senhor ex-deputado estadual, Ivan Ranzolin. Excelentíssimo senhor vice-prefeito do município de Lages, Juliano Polesi. Excelentíssimo senhor secretário de Agricultura e Meio Ambiente do município de São Joaquim, Rafael Flores. Excelentíssimo senhor secretário de Agricultura e Abastecimento do município de São José do Cerrito, Antônio Carlos Paes de Oliveira. Senhor assessor parlamentar Gersino Costa, neste ato representando o excelentíssimo deputado estadual Márcio Machado. Senhor assessor parlamentar Atos de Almeida Lopes Filho, neste ato representando o excelentíssimo deputado estadual Moacir Sopelsa.
Senhor assistente de geoprocessamento da Associação dos Municípios da Região Serrana, André Buch, neste ato representando o senhor presidente desta entidade, Tito Pereira Freitas. Senhor coordenador regional da Secretaria de Infraestrutura de Lages, Marcos Vinícius de Souza, neste ato representando o secretário de Infraestrutura, Tiago Vieira. Senhor professor da Universidade do Estado de Santa Catarina, André Felipe Hess. Senhor coordenador regional do Meio Ambiente do município de Lages, Fernando Somariva. Senhor presidente do Sindicato Rural, Zito Rogério Bittencourt. Senhor Alexandre Venção, pró-reitor de ensino da Universidade do Planalto Catarinense, neste ato representando o senhor reitor Caio Amarante. Senhor ex-prefeito de Lages, Eliseu Matos. Senhora gerente regional de educação em Lages, Fátima Angliari. Senhor presidente do subdiretório do bairro Getal. Senhora presidente Ivone da Silva. Senhor presidente do Sindicato Rural de Lages, Márcio Pamplona. Senhor procurador do Estado de Santa Catarina, Gabriel Pedroso. Senhor consultor legislativo da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, Armando Agostini. Senhor gerente de desenvolvimento florestal e ambiental, Tiago Mioto, neste ato representando o excelentíssimo senhor secretário de Estado da Agricultura, Altair Silva. Este cerimonial convida o excelentíssimo senhor presidente da comissão mista, constituída pelo ato da presidência número 040, de 21 de julho de 2021, da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado estadual Valdir Cobalcini, para a abertura oficial e a presidência dos trabalhos. Uma ótima audiência a todos. Obrigado. Boa tarde a todos, saudar todos os integrantes da mesa, o nosso prefeito municipal de Lages, Antônio Seron, nossa deputada federal Carmen Zanotto, presidente da Associação Empresarial de Lages, presidente do IMA, que aqui está também, a Cici Blinde, representando aqui a FECAM, o Paulo César da Costa, representando a Fiesc, dentre outras entidades, o nosso querido Enori Barbieri, que é o vice-presidente da Federação da Agricultura do Estado de Santa Catarina. Nós vamos, a metodologia dessa audiência, começamos ontem, prefeito Seron, lá em Chapecó, ontem pela manhã, depois estivemos em Concórdia, pela manhã na região de Caçador e Videira, para não ter briga, fizemos em Rio das Antas. A tua terra, né? Se fizer em Caçador, Videira não vai, se fizer em Videira, Caçador não vai, né? E Varzolim fizemos, então, em Rio das Antas, paz e amor. O que nós vamos fazer? O doutor Armando Agostini, que já auxiliou em 2009, deputados, prefeito Seron, que era deputado e era secretário à época, aqui tem um exemplar do Código do Meio Ambiente de Santa Catarina. Fiquei feliz de ver. E já auxiliou naquele momento, quando também nós tínhamos um advogado chamado Leonardo Papi, que agora também integra o grupo, né, que está assessorando, e aqui outros integrantes da equipe, o Carlos Creus, à época presidia o IMA, à época era Fátima,
O Jorge Welter era assessor do governador Luiz Henrique no centro administrativo e depois acompanhou o senador Luiz Henrique em Brasília na elaboração do Código Florestal brasileiro. E ainda temos outros integrantes da equipe, está aí o procurador de Estado. Nós pedimos ao doutor Alisson, nosso procurador-geral, que nos emprestasse dois procuradores para acompanhar não apenas as audiências públicas, mas a formatação, a questão técnica, jurídica, para que depois a gente não venha a ter problemas, eventualmente, com o Ministério Público, ou mesmo na sanção, porque isso vai exigir um projeto de lei que vai ser tramitado, votado pela Assembleia e seguindo depois para a sanção do governador. O doutor Gabriel, que é o nosso procurador, ele, na procuradoria, a área ambiental, ele é uma referência. Por exemplo, esse ano nós tivemos um problema gravíssimo em Santa Catarina, quando houve uma decisão judicial de um juiz federal em Florianópolis, em que a sua decisão se baseou na lei da Mata Atlântica, contra o nosso Código Ambiental. Se isso acontecesse, a grande maioria do nosso Estado seria APP. E, então, a Procuradoria-Geral do Estado entrou com um recurso junto ao Tribunal Federal TRF4, em Porto Alegre, e o autor da ação foi o doutor Gabriel, ele que defendeu Santa Catarina, e, infelizmente, nós revertemos naquele momento. Hoje estamos livres nesse momento. Ainda se discute no STF, e o doutor Gabriel está defendendo Santa Catarina lá, deputada Carmen. Assunto extremamente importante para o nosso Estado. Então, nós vamos fazer... O doutor Armando vai fazer uma apresentação. Ele tem esse código dentro, né, daquela tela que a gente vê aqui, que vocês veem aqui e ali, por isso que a gente compôs a mesa. Né, em outros locais, a gente não compunha a mesa, todo mundo ficava ali na plateia para ver a apresentação. Agora a gente pode ver lá atrás. Das sugestões que nós recebemos, mais de 500 sugestões nós já recebemos, desde da Fiesc, da Facisc, da Fecomércio, da Fecoagro, da Ocesc, enfim, OAB, muitas entidades que serão demonstradas depois na apresentação em seguida, que vem do professor Carlos. E aí, cada uma dessas sugestões, ela está dentro do código, no capítulo X, Y, no artigo, né, tal, como uma possível, eventual, claro que agora entra análise técnica jurídica, se aproveita ou não. Às vezes é um parágrafo, às vezes é um artigo que precisa mudar, às vezes aproveita-se parte do artigo, parte do parágrafo. Enfim, esse trabalho meticuloso que o doutor Armando Agostini está fazendo, trabalho realmente difícil, complicado, que tem exigido, estamos já há uns 60, pouco mais de 60 dias envolvidos com isso, e as sugestões que vieram, realmente nós queremos agradecer, porque houve também um trabalho muito intenso de todas as federações, o sistema COFEM, todo o sistema cooperativo em Santa Catarina também, representando o agronegócio, representando o setor produtivo, de forma que as sugestões elas foram e serão muito importantes. Então, o doutor Armando fará essa apresentação. Logo em seguida, o Carlos, então, ele vai apresentar o esqueleto com os capítulos 1, 2, 3, 4, 5, 6, até o 26 do Código Ambiental, e encaixando
quais foram as sugestões, não quais, mas que entidades ofereceram sugestões em relação a cada um dos capítulos e aquelas sugestões que mais apareceram até esse momento, em qual dos capítulos. Em seguida, nós vamos, então, possibilitar que vocês possam oferecer sugestões, fazer as suas manifestações. Vamos limitar um tempo entre 2 e 3 minutos para que a gente faça uma reunião objetiva, até porque hoje também é sexta-feira, eu compreendo, todos têm agendas, o prefeito já disse que tem um compromisso e nós vamos, sim, liberá-lo, mas o importante é que o prefeito, se nós pudéssemos tê-lo, e vamos ajudar para que isso aconteça, para não avançar muito no horário. Vamos tentar fazer em torno de 1 hora, 1 hora e 15 minutos, para que todos aqui, enfim, tenham a condição de falar e a mesa possa participar também até o final, especialmente com o nosso prefeito Antônio Seron. Então, doutor Armando, passo a palavra. Boa noite a todos. Vou ser bem breve. A necessidade de mostrar pedagogicamente na metodologia do nosso trabalho, de uma forma bem transparente, como está desenvolvendo, como as sugestões e as reivindicações de todas as entidades públicas e privadas do Estado de Santa Catarina, né, estão nos enviando à comissão especial, e de uma maneira, né, como disse, bem didática e transparente, mostro a vocês como está sendo desenvolvido, né, metodologicamente, o nosso trabalho. Então, uma consulta número 22, elaborada pela consultoria legislativa, recebeu, então, essa missão, árdua missão, devido a uma grande quantidade de propostas e sugestões, e nós, de uma maneira, então, tentamos fazer, inserir essas sugestões dentro do texto já do Código Ambiental. E, no mesmo momento, já estamos fazendo, extraindo, né, a proposta do anteprojeto de lei. Então, de uma maneira colorida, né, estou pedindo para o... Lá nós temos as sugestões da SEMA, Secretaria do Meio Ambiente, logo em seguida da Secretaria da Agricultura, do lado direito, a FECAM, de cor-de-rosa, né? E assim por diante. Bem rápido, eu não vou entrar em detalhes, é mais para mostrar a maneira como está sendo elaborado. Temos a FEComércio, né? FETAESC, e assim por diante. Então, todas as propostas estão inseridas dentro de cada dispositivo no Código Ambiental. O IMA... chamar a atenção da CISC, a FECAM, né, foi a que mais contribuiu com as sugestões. E aí uma outra tela, já o boneco, né, o anteprojeto de lei que está nascendo, então está lá com aquelas sugestões que estão sendo, né, sugeridas, nós estamos inserida no texto, então estamos enquadrando cada dispositivo dentro do texto. Aí começa a tomar corpo o anteprojeto de lei, né, que, evidentemente, no momento oportuno, vai passar pela análise da própria PGE, dos deputados e assim por diante, para extrairmos o texto final. Então, de uma maneira bem rápida e sucinta, essa forma que eu apresento, e eu passo a palavra para o professor Carlos. Obrigado. Boa tarde a todos. Quero saudar de forma especial o nosso deputado Valdir Cobalcini, presidente dessa comissão, deputada federal Carmen. Um cumprimento especial ao amigo presidente do IMA, o Daniel Vinícius, e também ao nosso prefeito anfitrião, o prefeito Seron. Em saudando esses, eu estendo o meu cumprimento a todos vocês, no momento que eu já também agradeço a vossa presença
trazendo soluções, trazendo sugestões para este ambiente, sugestões que com certeza serão muito importantes na formatação do novo código para o Estado de Santa Catarina. Por que revisar o Código Ambiental de Santa Catarina? Primeiro porque o que está em vigor, ele já tem 12 anos, e todos sabemos que 12 anos é um bom período de tempo, muitas coisas se transformam, novas tecnologias e por aí vai. Então, por isso mesmo, já precisaríamos revisar. Mas adicione-se a isso o fato de que nós temos um sem número de decretos, de portarias, resoluções, que foram surgindo nesse período. E sempre que surge um decreto ou alguma coisa assim, é porque falta alguma coisa na legislação. Ou, muitas vezes, isso surge tentando burlar a própria legislação. Então, isso é um adendo importante que justifica essa revisão do Código Ambiental. Nós temos, para a revisão, foi composta uma comissão mista, presidida pelo deputado Cobalcini, tendo por vice-presidente o deputado Zé Milton, o relator é o deputado Milton Obos, e tendo ainda a presença de dois deputados, o deputado Moacir Sopelsa e o deputado Fabiano Daluz. Aqui nós temos uma listagem rápida das mais de 20 entidades que já trouxeram contribuições ao Código. Bom, eu quero fazer uma ênfase ou as sugestões que se apresentaram com maior frequência, onde, de forma disparada, o item licenciamento ambiental é o tema que mais trouxe contribuições a esse, vamos dizer assim, rascunho que nós temos até o presente momento, onde, no licenciamento ambiental, se destacam a questão das jazidas minerais, ou seja, as nossas cascalheiras, que é um tema que interessa à maioria dos prefeitos do Estado de Santa Catarina, que todos sabemos que cascalheira nós temos uma aqui, uma ali, outra lá, e se formos buscar licenciamento de toda e qualquer cascalheira, vira um trabalho muito grande. Então, sempre se buscou a isenção das cascalheiras desse processo. Já tivemos duas leis no Estado de Santa Catarina que trouxeram esse benefício, mas que foram rejeitadas por instâncias judiciais. Enfim, esse assunto volta aqui e vamos buscar uma solução para ele nessa revisão do Código. Nós temos a questão dos prazos das licenças, ou para saírem as licenças. Quem trabalha com isso, quem é empreendedor, sabe que é um parto. Você entra com o processo no IMA, às vezes passa um ano, passa dois, passa três anos, até que você tenha condições de colocar o teu empreendimento em pé. Então, prazos é uma coisa muito cobrada, e nós temos aqui uma oportunidade de olhar a questão. Uma outra sugestão que aparece com frequência é o licenciamento ambiental autodeclaratório. O que vem a ser o licenciamento autodeclaratório? Nós aqui, todos nós, ou a maioria de nós, fazemos o nosso imposto de renda. Como é que é o imposto de renda? O imposto de renda, você faz a declaração e submete à Receita Federal. Você faz, entrega e acabou. A Receita Federal vai conferir se tem problemas ou não tem, cai alguma malha fina, não cai, alguma coisa assim, e aí, se tem problemas, a Receita te chama para você te explicar. O licenciamento autodeclaratório, nós queremos seguir no mesmo caminho, ou seja, a empresa ou o empreendedor tem a sua equipe técnica que fará os estudos, recolhe um termo de responsabilidade técnica, protocola no órgão licenciador. No momento que protocolou, passa a valer, passa a ter validade. Evita do empreendedor ter que esperar os 3 meses, 5 meses, 1 ano, 2 anos ou até 3 anos até que possa empreender. Imagina o atalho que o licenciamento autodeclaratório vai trazer para o Estado de Santa Catarina se nós conseguirmos implantá-lo com êxito. Aliás, o IMA, cujo presidente está aqui, Daniel, já deu os primeiros passos nesse sentido. Nós já temos hoje no Estado o licenciamento autodeclaratório para a exploração de aves e algumas outras iniciativas que a coisa começa. Mas nós pretendemos, com o Código Ambiental, com todas essas sugestões, colocar o pé no acelerador nessa questão. Fiscalização ambiental é outro assunto, que temos várias e várias sugestões, principalmente com a ênfase que a gente... Sempre o agricultor que é o penalizado, sempre o agricultor é taxado como bandido, coisas desse gênero. Temos aqui, então, uma grande oportunidade para revisar tudo isso e ver o que pode ser feito.
as APPs urbanas, a deputada federal Carmen está aqui, esse é um assunto que está em Brasília, e aí entra a discussão, o que, que vale mais hoje, é a lei da Mata Atlântica ou o nosso Código Florestal? E nós sabemos que, se tiver prevalência do Código, da lei da Mata Atlântica, a nível federal, o Estado de Santa Catarina vira uma grande APP, porque a questão dos 5 metros, dos 10 metros, dos 30 metros, fica valendo tudo 30 metros, e aí nós vamos ter problemas sérios no Estado. E também na área urbana, temos agora toda uma discussão que o próprio Ministério Público passou a exigir, em áreas consolidadas, que se dê o recuo de 30 metros, e está dando muita confusão nas nossas cidades. Então, esse é um tema que tem que ser e será discutido durante a revisão do Código. Pagamento dos serviços ambientais, outro tema da maior importância. Vocês sabem que quem preservou a sua propriedade, às vezes é taxado até de otário pelo vizinho, porque aquele que desmatou no passado pode explorar e ganhar dinheiro com a sua propriedade. Quem desmatou fica lá com aquele passivo. Então, é justo que quem preservou possa ser remunerado por isso. É justo. Então, a remuneração dos serviços ambientais. Então, a tua mata passará a render para você. Outro assunto que está sendo muito sugerido, e por que não termos isso de forma mais forte aqui no Estado? Agora eu vou, de forma muito rápida, passar. Nós temos 26 tópicos que compõem o código hoje, o código atual. São 26 tópicos. Então, é importante que vocês saibam o que é composto o Código Ambiental, até para orientar as sugestões que vocês possam dar. Elas vão se enquadrar sempre dentro de um desses tópicos que nós temos aqui. O primeiro são disposições gerais, é uma descrição do que é o Código Ambiental. Pode avançar. Depois nós temos um capítulo de princípios, diretrizes. Um dos princípios básicos que nós queremos na legislação ambiental de Santa Catarina é a celeridade. As coisas têm que ser rápidas. E, assim, temos um capítulo para que outras sugestões e diretrizes possam vir por parte de vocês. Quem faz parte do nosso, da organização administrativa do sistema estadual é IMA, é Polícia Ambiental, é CONSEMA, são os municípios que estão fazendo também agora o licenciamento ambiental, passam a fazer fiscalização, temos o IBAMA, que atua em fiscalização. Então, quem compõe essa composição? Então, é um capítulo para discutir esse assunto. Conceitos. O que vem a ser uma APP? O que vem a ser um topo de monte? O que vem a ser uma mata ciliar? O que é um curso d'água? Conceitos. Eles têm que estar claros quando você elabora uma lei. Então, aqui um capítulo específico tratando desses conceitos. O licenciamento ambiental, como eu já disse, foi, talvez até agora, mais sugestões nós tivemos. Está aqui o seu capítulo, onde todas as sugestões serão incluídas. Fiscalização ambiental, está aqui o capítulo, onde é o espaço para que sugestões venham. Nós temos aqui embaixo, na faixa preta, com branco, o nome das entidades que já trouxeram contribuições nesse capítulo. As auditorias ambientais, um capítulo que até agora nós não tivemos sugestões, mas é um capítulo que passa a ser importante, à medida que mais e mais consultorias ambientais surgem, e também à medida em que a parte de do licenciamento passa a ser autodeclaratório. Aí os técnicos do órgão licenciador passam a ser auditores ambientais. E aí nós temos que ter bem claro como é que funcionariam essas auditorias. Então, para isso, esse capítulo. Campos de altitude. Campos de altitude interessam muito o Estado de Santa Catarina. Era uma discussão muito forte quando nós elaboramos o código anterior, certo, Neuri? O Serão também estava junto de todas as conversas. Fizemos uma boa legislação para o Estado, que acho que ajudou muito, e parece que estamos tendo problemas, segundo o Neuri me adiantou ontem, aqui na região de Lages. Está aqui, então, para receber novas contribuições e alterações que se julgarem necessárias. Aí nós temos que vem da legislação federal, o PRAG,
o programa de regularização ambiental, que ele sucede ao CAR. Primeiro, as propriedades rurais fazem o CAR, e aí aquelas propriedades que ficaram em dívidas ambientais, fizeram uma APP que não devia, alguma coisa assim, no CAR isso fica registrado, aí depois fazem esse plano de regularização ambiental, que é o PRA. Então, aqui entra uma discussão de como é feito, quem faz, quem não faz, o PRA. E no capítulo do CAR também. Então, tem todo um capítulo para a questão do CAR. A maioria já fizeram, mas quem ainda não o fez, como é que seria isso? Certo? Dos espaços protegidos, então, entra uma discussão das áreas de preservação permanente, reserva legal, servidão ambiental, cota de reserva legal. Por exemplo, cota de reserva legal. Interessante, por quê? Porque pega o Paraná, pega o São Paulo, eles têm falta de áreas para reserva legal. Eles não têm, lá as terras são muito caras. E aí eles, cada pouco, têm interesse em averbar terras de mata em outros estados. E aí entra uma discussão, Santa Catarina vai comportar isso? Não vai, tem interesse? Não tem. Então, isso tudo são discussões dentro desse capítulo dos espaços protegidos. Educação ambiental é um tema que a gente não está dando muita bola. Mas, gente, a gente sabe que todos nós temos alguma dificuldade, porque a parte ambiental é um conceito relativamente novo. Poucos dominam o que é a legislação ambiental. Então, levar mais a sério a parte de educação ambiental, vamos incluir isso em escolas, não vamos, etc. Toda uma discussão para que esses conhecimentos ambientais cheguem a mais e mais pessoas. Então, um capítulo para tratarmos disso. Dos padrões ambientais. Como é que nós queremos a qualidade do nosso ar, poluição dos nossos recursos hídricos? Então, são questões assim que nós vamos discutir nesse capítulo 13 dos padrões ambientais. Sistemas de informações. Como é que os órgãos vão conversar entre si? Essa interligação. Como é que o IMA, com a polícia ambiental, com o IBAMA, tal. Como é que isso será interligado? Como é que serão esses sistemas, que softwares, etc., etc.? Um capítulo para isso. Monitoramento da qualidade ambiental. Nós temos que ter instrumentos para que saibamos como está a nossa qualidade do meio ambiente no estado de Santa Catarina. E aí entram os esquemas tecnológicos que vão ajudar os órgãos a monitorar a questão ambiental do estado. Instrumentos econômicos. Eu falei dos serviços ambientais, um instrumento importantíssimo para que aquele que preservou seja remunerado. Mas não é só isso. Nós temos municípios do estado de Santa Catarina, não sei se Lages não seriam desses, serão, que mais de 50% da sua área está preservada. Tem mato, tem uma vegetação nativa, como o campo nativo, uma vegetação nativa. Esses municípios que têm maior percentual de cobertura natural, nativa, poderiam ter um benefício, por exemplo, com maior alíquota de ICM, de um retorno de ICM, que a gente chama de ICMS ecológico. Então, são discussões assim que nós temos que ter. As RPPNs, que benefício nós damos para aquele produtor rural, para aquele empresário rural, ou coisa assim, que tem ali uma área verde, bonita, e transforma isso numa uma área de proteção individual, uma área de proteção particular. Ele está gerando um benefício para o meio ambiente, ele pode também ser remunerado por isso. Então, instrumentos econômicos, um capítulo para discutir isso. Avançando, o zoneamento econômico e ecológico do estado. Estamos em dívida com isso. Em síntese, temos que ver, pegar o nosso mapa de Santa Catarina, que atividades podem ser desenvolvidas em cada região do estado. Isso é o zoneamento. E nós não temos isso ainda hoje. No momento que o estado tiver o zoneamento econômico e ecológico, facilitará muito o próprio licenciamento ambiental, porque tu já sabe em que região pode isso, aquilo, em que região não pode. O gerenciamento costeiro. Santa Catarina tem um litoral fantástico. Como é que nós vamos usar esse nosso litoral, preservando essas nossas belezas? O que podemos fazer, o que não podemos fazer no nosso litoral? Um capítulo para isso. Proteção dos recursos hídricos. Como é que seriam as nossas águas, que tratamento nós vamos para as nossas águas superficiais, que são os nossos rios,
as águas subterrâneas. E aí entra todo, logo em seguida toda uma discussão da outorga da água, que agora, inclusive, tem uma lei do deputado Cobalcini, uma emenda numa lei, que diz que a outorga de água é gratuita para pequenas propriedades rurais, ou seja, propriedades que têm uma área inferior a 64 hectares. Bom, mas isso é uma discussão que nós podemos avançar bastante dentro desse capítulo, entre outros temas. Proteção do solo também. Todos os processos erosivos, nós sabemos que são perdas de qualidade, são danos ao meio ambiente, todo o solo que se perde por enxurradas, essas coisas assim. E, claro, podemos discutir isso e devemos discutir isso dentro desse capítulo. Por enquanto, temos só uma contribuição da Secretaria da Agricultura nesse capítulo. Proteção do ar, aí entra logo a questão das queimadas. Queimadas, elas são uma praxe na região dos nossos campos, sabe? Mas aqui é um capítulo, então, para nós discutirmos o que podemos, o que não devemos, como fazer, etc. Por exemplo, dentro das queimadas e outros elementos poluentes. E, por fim, a parte de disposições finais, onde entram os prazos, ou seja, do código vão sair tarefas para algumas entidades e essas tarefas terão prazos para serem cumpridos. Então, é nesse capítulo que isso aparece. De forma sucinta, então, isso é o que compõe o código atual, esses tópicos, e é dentro disso que se colocam as sugestões que vocês vão dar para nós. Obrigado pela atenção e devolvo a palavra ao nosso presidente. Obrigado, Carlos. Então, agora nós vamos ouvir aqueles que desejarem fazer alguma sugestão, seja ela verbal, seja formal. Não tem nenhum problema de não ser formal. Se depois quiserem nos encaminhar via e-mail, via, enfim, outra forma, será muito bem-vinda. Senão, nós temos aqui, por exemplo, aquilo que se vê lá na Assembleia, em poucos outros lugares, que é o serviço de taquigrafia, né, que está aqui, duas taquigrafias, que estão registrando tudo o que acontece. Também está sendo gravado, a TVA está cobrindo ao vivo, também pelo YouTube. Então, tudo aqui está sendo gravado, é um encontro realmente formal para cumprir aquilo que nos propomos no início, quando da formação desta comissão mista. Deixo, então, aqueles que desejarem, só basta levantar a mão, a equipe alcança o microfone, só se apresente com o nome, com a sua atividade, e falar do tema que entenda ser importante para que, eventualmente, possa estar incluído dentro da proposta de revisão do Código Ambiental do nosso Estado. Bom, boa tarde. Meu nome é André Felipe Reis. Acredito que a Carmen ali já me conheça, né? E eu gostaria de apresentar a inclusão, né, no assunto, como foi, acho que em Concórdia, Chapecó, que é a questão do manejo dos recursos florestais, né, principalmente nós aqui, a manejo da araucária e angustifólia. Então, eu tenho uma documentação já de mais de 10 anos de pesquisa, e está num dossiê, né, e eu gostaria, então, de possível depois deixar isso, né, como via e-mail, né, e tem um projeto de lei já que o Milton Obos, né, representou na época que era deputado na Assembleia Legislativa do Estado para o manejo racional desse importante recurso florestal. Obrigado. Boa tarde, sou Natal João Magnetti, represento o Centro Vianeiro de Educação Popular, e na apresentação eu vi uma falta bastante grande, né? Inúmeras instituições estão citadas ali, mas o movimento ambientalista do Estado de Santa Catarina não está colocado ali. Eu não sei de onde que, se eles foram consultados, né?
mas essa é uma questão bem importante, já que estamos falando de código ambiental, não se ter a presença dessas instituições é um pouco complicado. Segunda questão, o Estado de Santa Catarina, de longa data, pelo menos há 25, 30 anos, tem um movimento bastante importante da agricultura familiar, que trabalha com agricultura ecológica, certo? Existem milhares de famílias de agricultores familiares que trabalham com esse tema, inclusive aqui o seu Silvino, que está aqui do meu lado, né? E outros tantos, que conseguem fazer duas coisas ao mesmo tempo. Conseguem produzir, e aí vocês colocaram essa questão do setor produtivo. Então, quero reiterar, existe um setor produtivo extremamente importante no Estado de Santa Catarina, que consegue preservar, conservar a natureza e gerar renda, lucro, sustentabilidade. Então, eu acho que seria extremamente importante incluir esse tema, certo, nessa questão da revisão. Em função de quê? Temos uma pujante agricultura ecológica no Estado, que não tem nenhum subsídio, zero de subsídio. O contrário é verdadeiro. Quando se trabalha com agricultura ecológica, se tem que se proteger de quem usa agrotóxico, quem usa o famoso defensivo agrícola, que não é defensivo, não, é veneno, certo? Então, eu sugiro esses dois pontos, que se consulte, as entidades, a federação, inclusive, se consulte o movimento agroecológico do Estado e que se faça bom uso daquele termo que foi colocado no início da apresentação. No código já está previsto o pagamento por serviço ambiental, ok? Então, tem que regulamentar, certo? O senhor é deputado, tem uma deputada federal aqui conosco, e esses agricultores e agricultoras que fazem agricultura ecológica há mais de 20 anos nunca viram nada, absolutamente nada, por serviço ambiental. Tudo que foi feito por eles até agora foi pelo próprio sangue. Tá ok? Obrigado. Marino de Souza Pinto, secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo do município de Água Doce. Deputado Cobalcini, eu trago os cumprimentos da prefeita Nelci Bortolini pela realização dessa revisão do código, tão importante aí para aprimorar os procedimentos aí de preservação ambiental, de desenvolvimento das propriedades dos municípios e do Estado. Eu vim atrás da comitiva, aí não consegui pegar no Oeste, viemos atrás aqui. Mas trazer uma relevante preocupação que o município de Água Doce tem, e para que todos entendam a condição do que eu vou falar aqui, eu quero citar que Lages, São Joaquim e Capão Alto, aqui no Planalto, são os maiores municípios desta região. Campos Novos, Água Doce e Mafra são os outros três municípios que compõem os seis municípios que têm o maior território geográfico dos municípios de Santa Catarina. Água Doce tem mais de 1.800 quilômetros de estradas municipais. E a preocupação é justamente aqui. Apesar que Água Doce é denominada capital catarinense da energia eólica, ainda a atividade agropecuária representa 61% do movimento econômico. Atividade é forte, nós temos na pecuária suínos, aves, leite e um destaque estadual no rebanho de corte, na qualidade genética dos rebanhos, com destaque nacional para as raças Simmental e Red Poll. Então, caracterizado a condição, a preocupação que nós temos é que, com a evolução tecnológica das atividades rurais, as máquinas e os equipamentos que circulam nas estradas municipais para produzir com qualidade, eles aumentaram de tamanho. E nós temos estradas ainda que são mais tradicionais. E região de Italiano é muito produtivo e ocupa bem a área, então, se ele não plantou na beira da estrada, da cerca para fora,
é porque a Agrália já tinha feito serviço, né? Então, é muito comum nas nossas, no nosso município, nas nossas estradas, ter araucária no lado da rodovia, das estradas municipais. E o que emperra, justamente, para alargar as estradas, o produtor rural quer estrada boa e larga. E é essa a nossa preocupação e o nosso pedido à comissão que considere a possibilidade, lá no item 22, proteção da fauna e da flora, a possibilidade de criar um sistema que facilite os municípios a alargar as estradas com a supressão da araucária, que a gente entende a importância da preservação dela, mas, naquele momento ali, ela é um entrave para o desenvolvimento econômico do município. Muito obrigado. Bom, meu nome é Márcio Pamplona, eu sou presidente do Sindicato Rural de Lages, Capão Alto e Painel. Gostaria de cumprimentar o deputado Cobalcini, em seu nome, a todas as autoridades da mesa, e dizer que, com referência ao item Campos de Altitude, citado na explanação há pouco, a nossa região aqui recebeu, há 3 anos atrás, uma missão técnica dos fiscais do IBAMA, que aqui vieram, oriundos do Rio Grande do Sul, e notificaram em torno de 30 produtores aqui. E, quando houve a notificação, o motivo alegado era que eles estavam explorando em campos de altitude. E eles desconheciam as regras do nosso Código Estadual. Os fiscais do IBAMA que vieram do Rio Grande do Sul. Até hoje, eles estão buscando, ou através de um outro tipo de regra, ou seguindo a lei da Mata Atlântica, e as notificações continuam ainda na ativa. Os produtores estão recebendo multas constantemente, e todos aqui envolvidos, desde o presidente do IMA, tivemos reunião com os nossos técnicos semana passada, junto ao IBAMA, a nossa deputada, o presidente da CIL envolvido, o nosso prefeito, o pessoal da Fiesc, da Faesc, apoiando esses produtores. Há 3 anos, tem gente que não dorme com multas de R$1 milhão, R$1 milhão e pouco. Então, é muito oportuno essa discussão para realmente dizer o que vale, se o nosso código é válido e protege as atividades que estão dentro da legalidade. Um outro assunto que eu gostaria de abordar é com relação à segurança do homem rural. Nós temos hoje uma atuante polícia ambiental. No entanto, aqui no município de Lages, nós criamos uma patrulha rural, uma rede rural de segurança, que é hoje subsidiada pela Cooperplan, presidente Arnaldo Moraes, pela Associação Rural de Lages e por uma cooperativa de carnes, porque eles não têm recurso para ir no interior, a polícia militar. E a polícia ambiental, infelizmente, quando vai, é só para notificar e punir. Então, o Estado, o seu braço, que tem capacidade de ir ao interior, ele não leva segurança e nem tranquilidade para o homem que está lá produzindo. Ele leva a punição. Então, é uma coisa que tem que ser rediscutida. Porque a polícia militar que está na cidade, ela dá segurança para o homem da cidade. E a polícia militar que pode ir no interior deve levar também tranquilidade e segurança. E um outro e último item que eu gostaria de levantar, com relação ao meio ambiente, é um problema que nós estamos tendo há alguns anos já, inclusive prefeito Seron, quando foi secretário da Agricultura, procedeu à liberação da caça do javali. O javali hoje está acabando com o meio ambiente do nosso interior. É uma praga que precisa ser bem cuidada, porque não é só a agricultura, são os outros animais do meio ambiente que eles agridem, que eles depredam. Então,
a praga do javali tem que também estar bem estudada no Código Ambiental, porque é a maior praga ambiental que nós temos hoje no nosso estado. Obrigado pelo espaço, presidente. Meu boa tarde, quero agradecer a presença das autoridades, de todo o pessoal que estão aqui na reunião. Eu faço parte da agroecologia já há 14 anos, que planto só agroecológico, protegendo toda a nossa fauna, tudo. E eu sou do município de Painel, a região de maior araucária que existe no estado de Santa Catarina, eu confirmo que é o Painel, que nós trabalhamos com a produção do pinhão. Então, nós temos mais de muitas famílias que trabalham só com a colheita do pinhão, fazem a safra do ano, sim. Então, só que hoje, a araucária, na nossa região ali, pode quem quiser lá olhar, nós temos araucária de metro em metro. Então, está muito fechado de araucária. E nós temos uma região que não tem pinheiro americano, é só mata e araucária. Então, eu queria que, né, através disso aí, nós representar o município e pedir, se fosse possível, um desbaste, assim, um manejo sustentável, né, para nós formar, melhorar a produção do pinhão, que ele está muito, muito fechado de mata araucária. E para mim era isso. Obrigado. Boa tarde a todos, meus cumprimentos à mesa. Quem foi deputado não perde o cacuete de quando vê um microfone querer falar. E eu quero falar duas coisas bem simples que nós estávamos discutindo aqui com o presidente do IMA, com o nosso promotor, sobre dois assuntos, araucária e pinos. E o araucária é uma grande riqueza da nossa região. E há 30, 40 anos, sei lá, está proibido o corte de araucária. Então, existem grupos que estudam a possibilidade de ter um critério para buscar esta riqueza, que é uma riqueza muito grande, dentro de critérios. Eu quero sugerir ao IMA, ao nosso relator, que se estude uma possibilidade sobre araucária, sobre a exploração desta riqueza, que é uma riqueza incomensurável, e que tem pinheiros que já estão caindo de velho. É um assunto que tem que ser estudado. E com muito critério, porque, quando se abre o corte de araucária, sempre tem os desavisados que estão autorizados a cortar 1.000 e cortam 10.000. Isso é uma coisa que tem que ter muito cuidado. Outro assunto é sobre o pinos. Eu conversava com o prefeito. Em Lages, está se instalando, vai começar uma fábrica, a Benec, que vai consumir grande quantidade de pinos. Do outro lado, a Klabin. E, com o agronegócio em expansão, Lages era um município que tinha 8.400 quilômetros quadrados, era 10% do território catarinense. Aí apareceu um deputado aí que começou a criar município e acabou diminuindo. Lages ainda é o maior município, ainda tem mais de 3.000 quilômetros. Mas por que eu falei isso? Porque os municípios da região, Capão Alto, Painel, todos esses municípios têm grande extensão territorial. E, na realidade, o que está proliferando é o agronegócio, que a nossa região vai ter um grande desenvolvimento no agronegócio. Mas tem que se pensar, aqui está um homem que eu acho que mais entende de pinos, que é o Costinha, tem que se pensar de como será daqui a 20 anos. Como será daqui? Nós não podemos ser imediatistas. Eu acho que a quantidade de pinheiro que tinha no município de Lages era, eu acho, o maior do Brasil. Mas, daqui a 10 ou 15 anos, nós não teremos. Vamos ter 3 ou 4 produtores que terão todo o domínio. E os pequenos que hoje
representa uma riqueza para Lages, para toda a região, eles não vão ter essa possibilidade de ter toras para agregar valor. Então, eu acho que este assunto, esses dois assuntos, têm que ser analisado na Assembleia Legislativa, têm que ser analisado no IMA, para ver se existe uma forma de incentivo sem prejudicar o agronegócio, quem planta, para que as pessoas não cortem pinos para plantar outra cultura, mas que realmente tenham a possibilidade de plantar, nem que seja um pouco, para nós não perdermos essa riqueza, que hoje é uma grande riqueza que nós temos aqui na região do Planalto, que é o pinus. Boa noite a todos. Quero cumprimentar o pessoal todo da mesa e boa noite também para o pessoal da plateia. O meu nome é Carmosino Tadeu Altric Cordo, eu sou médico veterinário e produtor rural na região de Coxilha Rica. Então, uma das sugestões, nós teríamos que fazer uma revisão dessas espécies nativas em áreas produtivas, que nós estamos tendo hoje bastante dificuldade com essas espécies nativas em campos produtivos. Ou seja, nós temos que produzir alimento, tanto animal como vegetal. E essas áreas produtivas, nós estamos tendo problemas que nós não conseguimos colocar maquinário para lavar, lavrar, plantar, banhos. Tá? Para o gado, a espécie bovina também. Tá? O pasto também fica prejudicado. Tá? Então, tanto para a parte agrícola como a parte agropecuária, nós teríamos que revisar, fazer essa revisão das espécies nativas e colocar, liberar as áreas produtivas e colocar tipo 10 para 1, como já existe a lei, nas APPs. Tá? E, consequentemente, nós reservamos toda a espécie nativa nas matas. E somente vamos utilizar, mexer nessas espécies nativas nas áreas produtivas. Isso aí, com certeza, todos, não é só aqui, todos nós estamos tendo dificuldade com esse tipo de manejo. Então, teremos que fazer uma revisão com muita calma. Tá? Eu fui um dos notificados nesse turismo que foi elaborado pelo IBAMA há 3 anos, e ainda estamos nos defendendo ainda. E, até agora, não estamos livres ainda. Tá? Então, nós, como lagiano e produtor, e a gente vive diretamente o dia a dia lá no sítio, tá? A gente realmente está acompanhando e temos essa dificuldade. Eu acredito que não só eu, tem outros produtores aqui que têm essa mesma dificuldade. E para nós ampliar nossos negócios, aumentar o nosso faturamento, aumentar a nossa renda, nós precisamos ter condições de trabalhar em áreas produtivas. E, segundo a lei, plantando, tirando 10 e colocando 1 para 1 nas áreas de APP. Ok? Muito obrigado a todos. Bem, boa tarde a toda a mesa. Em nome do presidente da Comissão Mista, deputado Valdir Cobalcini, quero cumprimentar a todos. Me chamo Gabriel Ribeiro, ex-deputado estadual. Como bem falou aqui o ex-deputado Ivan Razulin, né, quem foi deputado não perde o cacuete de falar. Mas quero cumprimentar a iniciativa da Assembleia Legislativa para tratar de um tema tão importante quanto é a revisão e o fortalecimento do Código Ambiental de Santa Catarina. Esta lei que veio a dar ao nosso Estado uma condição muito especial para o desenvolvimento sustentável em todos os cantos de Santa Catarina. Lei de iniciativa, nosso saudoso Luiz Henrique da Silveira, um grande líder, que teve a visão, uma visão de longo alcance, de ver a importância que era no Estado de Santa Catarina ter a sua própria regulação, usar a sua competência constitucional
para poder regular a atividade ambiental em todo o Estado. Falando aqui também em nome de todos o setor produtivo da região serrana de Santa Catarina, que foi fruto de uma operação do IBAMA totalmente ilegal e desmedida, que foi a Operação Camperada, no final do ano de 2019. Eu alerto, presidente Cobalcini, acerca dos riscos que nós estamos vivendo hoje em nosso Estado. O órgão ambiental federal quer colocar essas autuações e essas notificações aos produtores da Coxilha Rica, quer colocar em risco a competência legal do Código Ambiental de Santa Catarina. Quer tornar a lei que trouxe avanços para nosso Estado, que nos colocou em outros patamares de desenvolvimento econômico e de qualidade de vida e sustentação ambiental, quer colocar em xeque, através de notificações aos produtores, a competência do Estado de legislar sobre o seu próprio território. Mesmo havendo manifestação, senhor presidente, do próprio presidente nacional do IBAMA, determinando o arquivamento das notificações ambientais em Santa Catarina, ainda assim, os técnicos fiscais do IBAMA, no Rio Grande do Sul, mantêm embargo ambiental sobre produtores em nossa região. Existem produtores, deputado Ivan, que produzem, geram renda e riqueza para o município e para Santa Catarina, que trabalham na boa fé, que estão hoje sem poder executar o plantio da safra do feijão por conta de uma ação deliberada e ilegal do IBAMA, que quer centralizar o poder em Brasília, concentrar em Brasília toda a competência e colocar em xeque a competência de Santa Catarina para regular sobre o seu próprio Estado. Isto é um risco iminente que nós estamos vivendo hoje, porque os produtores atingidos já estão não tendo mais saída jurídica para aonde se socorrer. E estão já considerando a possibilidade de não fazer mais o plantio na área de terra por falta de segurança e pelos riscos e os prejuízos que isso vai lhe causar, financeiros, imediatos e futuros, porque o embargo inviabiliza toda a produção rural na sua própria propriedade. Isso é uma invasão na propriedade privada do produtor da terra que teve na boa fé a sua terra, como também do Estado de Santa Catarina. É por isso que nós estamos aqui para chamar a atenção, para parabenizar a iniciativa de revisão da Lei 14.675, de 2009, porque nós precisamos dar força ainda mais a ela, para que ela sirva de escudo e proteção para as pessoas que querem gerar riqueza e defender a propriedade e o seu meio ambiente, porque na sua propriedade é o seu lugar onde elas mais amam e onde elas mais querem manter eles com as suas belezas, suas características e seus valores culturais e também ambientais. Parabéns, presidente. Conte com o nosso apoio aqui em Lages. Nós vamos lutar bravamente para nós vencermos, mais uma vez, Brasília, órgãos técnicos ambientais, assim como outros órgãos federais que querem retirar do nosso Estado a nossa riqueza e, quando é para devolver para nós, em nosso Estado, o que é do nosso direito, não devolvem como deveria ser, de uma forma equitativa e justa para o povo catarinense. Obrigado, presidente.
Quero saudar a todos. Quero saudar o prefeito Seron, deputado Cobalcini e a deputada Carmen Zanotto. Em nome dessas autoridades, quero saudar a toda a mesa e os demais aqui presentes. Eu sou secretário da Agricultura de São José do Cerrito. Meu nome é Antônio Carlos Paes de Oliveira. Minha vida, desde que comecei a trabalhar, foi na agricultura. E o nosso município é essencialmente agrícola. Quero também trazer aqui, em nome do prefeito, vice-prefeito São José do Cerrito, que me recomendaram, até o vice-prefeito chegou agora aqui faz pouco tempo, presidente do nosso sindicato, Zito Bittencourt, e dizer para as autoridades aqui presentes que São José do Cerrito é um município extremamente agrícola e que hoje está difícil de estar na agricultura por não ter a prioridade o agricultor de tirar seu próprio pinheiro que ele podou, ele conservou e não derrubou. E tomou conta lá dos campos, hoje, terra produtiva, que hoje poderia estar produzindo mais alimento. Nosso município é essencialmente agrícola, 80% é agricultura. Hoje não se pode remanejar um pinheiro, às vezes está dentro de uma lavoura, não tem, aquele pinheiro só está trazendo transtorno, aquela araucária, em vez de as autoridades liberar para tirar aquelas araucárias que estão lá em terras produtivas, como já falaram aqui, e podendo plantar em outras áreas que não fosse produtiva, mas hoje está muito difícil até para remanejamento de uma araucária perto da sua propriedade, correndo muitas vezes o risco de cair em cima da própria casa, porque ele foi podando o pinheiro achando que um dia ele podia tirar para fazer pelo menos um galinheiro. Eu digo aqui para os senhores que já comprei muitas madeiras e eu quero que vocês vejam no meu terreno, hoje não dá de criar mais nem gado, porque a gente foi podando e hoje não dá nem mais de criar o próprio gado. Então, estamos numa situação difícil. Terra que podia estar produzindo, que futuramente no nosso país vocês já estão vendo a escassez da alimentação. Eu concordo de preservar as árvores, o meio ambiente, nessas áreas que são improdutivas, mas nas áreas produtivas, que as autoridades enxerguem enquanto mais cedo possível, para mais tarde não vir as consequências, de fartar o próprio alimento. Claro que tudo é importante, mas tem que ser bem pensado. Quero também aqui dizer, o nosso município é extremamente agrícola. Para se manter o agricultor, tem que ter estrada. E para fazer estrada, tem que ter um cascalho na estrada hoje, para se produzir. E hoje, para se liberar uma cascalheira, a burocracia é muito grande e parece que tem que estar de joelho pedindo para tirar, para liberar, para a burocracia ser menor possível para você permanecer o nosso agricultor lá na agricultura. Então, hoje é difícil para o prefeito, para o vice-prefeito, para o vereador, para o secretário. Uma agricultura se faz com boas estradas, alimentação. O produtor vai produzir se tem boas estradas. E o agricultor vai ficar na lavoura se tiver um olho diferente, olhando para o nosso agricultor. Porque hoje tem que ser olhado com carinho quem produz, quem dá o sustento para as pessoas. Porque hoje ainda está em tempo e pode ser repensado. Quero deixar aqui, de coração, um pedido, que liberação de cascalheira para os municípios, para todos os municípios, que seja menos burocrático e que
o agricultor que está lá na sua propriedade, que ele possa remanejar aquele pinheiro, aquela araucária, para ele fazer o menos benfeitoria nas suas propriedades. Porque a maior injustiça, eu provo para vocês e levo vocês na minha propriedade, para ver a quantia de araucária que tem, e hoje, se quiser, tem que comprar, porque eu não posso derrubar. É muito injustiça para o nosso agricultor. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Meu nome é Alexandre Gustavo Silva, eu sou assessor da CIL, assessor ambiental da CIL, assessor ambiental do Sindicato Rural de Lages, e tenho uma empresa de meio ambiente Lages, a Parceria Ambiental. E gostaria de aproveitar a ocasião para voltar um pouquinho no assunto que já foi debatido, mas num foco diferente, que é a questão da Operação Camperiada, que foi desenvolvida em Lages em final de 2018. Aproveitar o deputado Cobalcini, que representa aqui a Assembleia Legislativa do Estado, aproveitar a presença do Daniel, presidente do IMA, que está trazendo uma nova visão ambiental para o Estado de Santa Catarina. Te parabenizo, Daniel. Inclusive, o nosso coordenador ambiental em Lages também, o Fernando, tem uma visão diferente do que acontece no nosso Estado. Essa questão do campus da Operação Camperiada, ela não é um problema dos nossos 30 produtores associados no nosso sindicato. Ela é um problema de Estado. Por quê? Porque o mérito desse questionamento é sobre a utilização da Mata Atlântica. E se o mérito que o IBAMA utiliza hoje para ter aberto essas notificações prevalecer, nenhuma área a mais com campo nativo, com pasto nativo, poderá ser aberta no Estado de Santa Catarina. Então, deixo um alerta, deputado, nós temos tido um apoio muito forte da deputada Carmen, quero deixar registrado aqui, do prefeito Seron, que tem nos apoiado sempre que nós solicitamos a ele, mas nós não temos conseguido evoluir com isso e nós precisamos de uma ajuda forte do Estado para que nós cheguemos novamente ao presidente do IBAMA, o doutor Eduardo Bin, que tem sido parceiro nosso, o presidente do IBAMA tem sido parceiro dos produtores, mas, infelizmente, a parte que representa o restante do IBAMA, nós não temos conseguido sucesso com os arquivamentos dessas ações. Então, deixo um alerta, deputado, e gostaria de contar com o apoio do governo do Estado, que o senhor possa ser o porta-voz desse pedido nosso junto ao governo do Estado para que a gente possa evoluir nessas questões. Tá? Muito obrigado e um grande abraço. Parabéns pela reforma do Código. E dizer assim, um Código não deve ser... A iniciativa é muito boa, mas o Código, na verdade, ela não tem que ser revisado. Ele tem que estar sempre à frente das necessidades do homem, da cidade e do campo. Muito obrigado. Eu quero usar a palavra também, baseado no Código Ambiental, mas quero fazer uma correção. O cara anunciou senhora Ivone, eu sou calça larga e sou homem. É calça larga Ivone, não é senhora Ivone. Entendeu? Mas eu, baseado no Código Ambiental aí, eu queria parabenizar aí o deputado Cobalcini, a deputada Carmen Zanotto, o Seron, os demais companheiros da mesa aí. Em nome deles, quero saudar meus companheiros e os agricultores. E foi essa revisão é a segunda reunião que eu venho. Já teve aqui, acho, uns 3 anos atrás aqui, já teve um negócio do Código Ambiental e ficou só no papel. Primeiro, eu quero dizer que o campo de atitude, a nossa laje, o nosso município não está sendo respeitado em campo de atitude. Laje, nós temos... aqui, o Morro Grande é o nosso Cristo Redentor do Rio de Janeiro. Diz no campo de atitude que até 1.800 metros, 2.000, não pode ser mexido, está sendo destruído. Eu provoquei uma audiência pública na Câmara de Vereadores, lá teve promotor, lá teve a Polícia Ambiental, o prefeito na época era o Eliseu e era o
e era o Ramp, que era o secretário da Agricultura. Fui a Brasília, lá no Ministério, com a ajuda do deputado lá, disse que ia trancar. O Morro Grande aqui é o cartão de visita da cidade, está sendo destruído. Nem polícia ambiental, nem IMA. A IMA é um cabide de emprego aqui, o cara não vê ela atuando em nada aqui na região, só para murtar. Então, eu quero que vocês façam, que você revise esse tal de código ambiental, mas que seja respeitado. Então, veja bem, tem uma pedreira que está acabando. Outra coisa, eu tenho uma pequena propriedade na Bocaina, eu não sei se é 30 metros, se é 10 metros. Uma hora é 30 metros que tem que deixar. Se deixar 30 metros, acabou com o meu terreno, para cada lado. Entende, Cobalcini? Então, veja bem, ou é 10 metros, mas não 30 metros, para quem tem pequena propriedade, ou para quem é fazendeiro, que tem aí seus 10, 12 milhões, também vai sofrer a consequência. Então, eu quero colocar que vocês anotem bem isso aí e vamos pedir uma revisão. Agora, eu tenho lá no sítio lá um 150 pinheiro de metro. Graças a Deus que está preservado, tem um pinhão. Então, nós temos que pensar para abrir as pernas, para abrir nesse código. Se nós abrir muito, nós não vamos ter pinhão em Lages. Não vamos ter pinhão na região de Bocaina, não vamos ter no Painel, não vamos ter no Tarsílio Costa. Porque já está escasso, já está escasso. Viu o presidente da comissão e o deputado Seron? Eu hoje vou fazer 70 anos. Há 40 anos atrás, nós puxávamos madeira lá da Cuxarrica, pinheiro velho de metro, do terreno do coronel general Derengoski, do Sombra, tinha antiga Getal, Batistela. Então, graças a esse código ambiental que ainda existe pinheiro na nossa região. Graças a esse código. Então, se vão abrir mão, vamos abrir mão, vamos ver quanto por cento pode derrubar das florestas. Para nós não sofrer as consequências amanhã. Eu estou no fim da vida, mas meus filhos, meus netos, amanhã pode não ter um pinhão para comer. Então, eu quero o seguinte, até lamento a polícia ambiental não estar aqui, porque o cidadão falou ali, a polícia ambiental eu só vejo lá que vai lá murtar, vai lá tomar a espingarda do cidadão, vai tomar o revólver da propriedade, trazer agricultor tudo atolado no barro para a cadeia aqui, os caras estão dentro da propriedade deles trabalhando. Tem que haver um respeito com o agricultor, com o cidadão. A polícia pailate lá dentro da fazenda tem que ter um quê? Então, eu quero também os deputados que estão aí, que vejam esse código de arma também, para respeitar as propriedades do cidadão. Ele sabe que o fazendeiro tem um revólver para se defender, daqui a pouco vai 40 polícia lá e traz ele preso, filho, mulher e tudo. Então, senhores deputados, senhores, tomem atenção e vejam esse lado aí. E quero dizer que vocês estão de parabéns. Quanto a esse negócio que deu na Cuxarrica, que você falou, Gabriel, eu quero puxar aqui a Carmen Zanotto, na época que veio os fiscais lá do Rio Grande, eu lembro que falaram com ela, aquele juiz lá, que é lá da Cuxarrica, que tem fazenda, foram lá com a senhora, mais de 30 agricultores, e a senhora segurou a barra, há uns 3 anos atrás. Então, eu quero dizer assim, graças nós temos deputado. Agora, o Código Ambiental tem que olhar. Tem três coisas aí. É o campo de atitude, é a distância do rio, senão vão acabar com nós pequeno, e o problema da Araucária. Não podemos abrir muito a mão, senão nós ficamos sem nada. Meu tá abraço para vocês. Obrigado, Cárcio. A deputada Carmen Zanotto tem um compromisso, ela avisou já no início que teria, já passou um pouco da hora, né, Carmen? Eu só queria, antes de você falar, acabamos não registrando a presença do vice-prefeito de São José do Cerrito, o Leonardo Reisen, e também do presidente da Associação dos Sindicatos Rurais do Planalto Serrano, Sebastião Amaral. Desculpa que nós não registramos. Então, eu passo a palavra à deputada Carmen e a gente continua em seguida. Muito obrigada. Eu quero, primeiramente, agradecer ao presidente dessa comissão, deputado Valdir Cobalcini, que está, além de nos ouvir,
está seguindo o rito da legislação, que é o cumprimento da lei no que fala das audiências públicas. Então, parabéns, presidente, por estar realizando as audiências públicas em todas as regiões do nosso estado de Santa Catarina. Quero saudar o prefeito Seron, prefeito da nossa cidade, que acolhe a todos, saudar o nosso presidente da CIL, o nosso Caco, eu não consigo chamar, né, de Luiz Eduardo, que para todos nós aqui de Lages é o nosso Caco. Saudar o Daniel, dizer que é um prazer estar contigo, Daniel. Já tratamos também da questão um pouco rapidamente aqui na mesa do Parque de São Joaquim, que é a revisão do traçado, que a lei que foi aprovada, ela não seguiu o rito das audiências públicas, ou seja, o Parque da Pedra Furada, que pertence ao IBA de Santa Catarina, ao governo do Estado, foi incluído no novo traçado. O Eco Museu, que pertence ao município de Lauro Miri, foi incluído, além de outras pequenas propriedades no entorno do Parque de São Joaquim. É uma situação que a gente vem trabalhando, mas ainda não temos a solução final para que a gente possa dar àqueles proprietários a segurança jurídica das suas áreas, tendo em vista o equívoco já reconhecido pelo ICNBio. Quero saudar o Costinha, em nome do Costinha, todo o nosso setor produtivo da área da madeira. Quero saudar o Eronídia, que é um prazer tê-lo aqui conosco. O senhor que também acompanhou as reuniões no IBAMA em Brasília, em especial com essa situação da nossa Coxilha Rica. Cici, bem-vinda. Quero saudar aqui os nossos ex-deputados Ivan Ranzolin e Gabriel Ribeiro. Saudar todos os ex-prefeitos, vice-prefeitos, em nome do nosso ex-prefeito Eliseu Matos, que está aqui conosco. Saudar a sociedade civil, através do Natal, que está também aqui conosco, não sei se já se retirou, mas eu queria só fazer algumas observações. Primeiro, essa questão do plano de manejo da araucária. Já existem estudos científicos, o nosso CAV e outros especialistas já trabalharam. A nossa última reunião de audiência pública foi organizada pela Câmara de Vereadores de Lages, foi numa véspera da festa do Pinhão, dois anos atrás. Eu tenho conversado muito e cobrado do nosso diretor das florestas, o nosso catarinense, o deputado Valdir Colato, mas nós não temos respostas. E aí, nesse sentido, presidente Cobalcini, deputado que está conduzindo esses trabalhos, eu queria propor uma audiência pública na Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, com os pesquisadores e estudiosos do Paraná, com os pesquisadores e estudiosos de Santa Catarina e com a nossa Embrapa, porque a gente tem que se pautar pela ciência, e o que nós estamos vendo com a nossa araucária é não deixar o pinheiro crescer, porque senão é um problema depois. Os pinheiros mais antigos, com as suas copas morrendo, e a gente não sabe direito por quê. Então, tecnicamente, existem estudos, e eu acho que, para a gente poder avançar no nosso Código Florestal de Santa Catarina, esse capítulo poderia fazer parte, baseado nos estudos científicos que já existem, porque todos têm razão. Nós precisamos do pinheiro, nós precisamos do pinhão. O pinhão é fonte de renda, sim, para muitas famílias, e nós sabemos da importância para nós, da nossa tradição, da nossa cultura, a manutenção da araucária. Mas a gente também precisa compreender que a ciência está mostrando que nós precisamos de plano de manejo para a gente poder continuar produzindo pinhão e poder ter nesta árvore fonte de renda, em especial para as famílias agricultoras, os nossos pequenos produtores rurais. O Código Florestal de Santa Catarina, ele é muito mais antigo, vamos dizer assim, ele antecede o Código Florestal Nacional. O nosso é de 2009, o de Santa Catarina, e o nacional é de 2012. Mas nós temos a lei 11.428 de 2006, que é a lei da Mata Atlântica, que é a lei que está gerando conflito na Coxilha Rica, que está gerando conflito em Santa Catarina, no Paraná e no Rio Grande do Sul. Áreas que já eram produtivas, gerando insegurança para os produtores. E o que nós, legisladores, temos que cuidar muito é que, quando a gente vai alterando as leis, a gente tem que lembrar que a gente pode estar trazendo insegurança jurídica, e aí a gente precisa também discutir, dentro do Código Florestal de Santa Catarina, o que é competência do Estado e ficar como segurança do Estado para o IMA poder tomar decisão, porque senão fica. Isso a gente não pode, isso é o IBAMA. Mas, pelo Código Ambiental de Santa Catarina, poderia estar se produzindo na região da Coxilha Rica.
E agora, como fazem os produtores? Vone, a novela não terminou ainda, tá? A novela da Coxilha Rica, os produtores continuam lutando, continuam defendendo as multas que lá receberam e continuam com insegurança jurídica se devem ou não continuar produzindo. Por mais que a gente tenha tentado avançar nesse sentido e dar uma solução final ao problema, a gente não tem ainda essa solução final. E esse momento de audiência pública, de estarmos discutindo no Estado de Santa Catarina os conflitos que tem a legislação do Código Florestal Estadual, Código Florestal Nacional, versus a lei da Mata Atlântica, poderá ser um caminho também que possa estar se aprimorando para a gente dar mais segurança, ou dar segurança, não é mais segurança, gente, dar segurança jurídica a quem produz, a quem está investindo. Então, queria fazer esse apelo. E com relação aos serviços de compensação ambientais, não dá para a gente querer realmente ter crescimento e desenvolvimento e aqueles que preservaram não conseguir se manter em cima da terra. Então, se nós queremos a preservação, se está nas legislações, nós precisamos fazer essa compensação. E quero aqui registrar, prefeito Seron e secretário, deputado Cobalcini, a alegria do encontro hoje das mulheres produtoras rurais da nossa região, com a participação do secretário Tiago, que estava lá, os 18 municípios, a nossa presidente da IPAGRE de Santa Catarina, e ver o que as mulheres produtoras rurais, pequenas produtoras, estão fazendo com o mel, com a bolacha caseira, com, transformando e dando valor agregado à lã da ovelha e assim sucessivamente, como forma de se manterem nos pequenos municípios, como forma de se manterem nas suas propriedades. Mulheres que saíram da sua cidade, foram trabalhar fora e voltaram, e lá estão fazendo as cooperativas, se unindo em grupos de mulheres para ter mais valor agregado. Então, se a gente pudesse também fortalecer no nosso Código Florestal de Santa Catarina esse olhar para o pequeno produtor, esse olhar para as mulheres produtoras, se pudesse até ter um capítulo de incentivo àqueles que estão preservando, porque sua terra é pequena, não tem mais o que fazer ali, mas dali a gente pode tirar um mel de qualidade, a gente pode tirar alguns litros de leite e produzir um bom queijo, que a nossa região tem isso, assim como a questão de aproveitar os frutos para transformar em conservas e para transformar em doces, dando a elas condições de vida. Então, eu quero pedir desculpas, porque eu tenho uma outra reunião agora às 19 horas, mas agradecer o convite, parabenizar a Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, junto com todas as entidades, por estar ouvindo a sociedade. É assim que a gente altera as leis, com a participação da sociedade como um todo, daquele que vive no dia a dia, na ponta, e desenvolve as ações e serviços, porque só da nossa cabeça, só aquilo que a gente acha, fica muito complexo. Então, parabéns em seu nome, deputado Cobalcini, presidente desta comissão. Quero saudar todos os deputados e deputadas da nossa Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, e como lagiana e serrana e catarinense, continuar me colocando sempre à disposição para as pautas no Estado e em Brasília. Obrigada. E perdão por me ausentar. Obrigado, minha querida deputada federal, Carmen Zanotto. Fica à vontade. Está muito obrigado pela tua presença e pela tua manifestação aqui. O deputado Seron também, no início, falou: olha, eu preciso sair 6:30. Eu imaginava que a gente, 6:30, pudéssemos estar concluindo, mas eu gostei muito da participação aqui. Realmente foi acima daquilo que a gente imaginava. Então, fiquem tranquilos, eu vou liberar o deputado Seron, claro que antes da sua manifestação, mas nós vamos permanecer aqui, até porque é um momento para a gente ouvir, é por isso a audiência pública. Nós não vamos retornar aqui antes, claro que da conclusão dos nossos trabalhos. Vocês receberão informações em relação aos passos que estarão sendo dados. E todas as sugestões de vocês estão aqui gravadas, e nós vamos considerar cada uma delas. Tá? Então, deputado, prefeito, secretário Seron, que participou ativamente deste Código Ambiental de Santa Catarina, que tem aí ainda um exemplar, que guarda com muito carinho, quero agradecer imensamente a sua presença aqui, trazer a autoridade do prefeito e as sugestões, sem dúvida alguma, que tem
para nos emprestar serão muito bem-vindas, prefeito. Muito obrigado. Um abraço, prefeito. Obrigado, Cobalchini. Vou ser bem econômico na saudação, para poder utilizar aí 2, 3 minutos, e, de fato, eu tinha avisado o deputado Cobalchini que eu tenho compromisso às 7 horas, mas eu queria ter essa oportunidade ao cumprimentar o Cobalchini, a deputada está saindo, aí o Caco, enfim, a todo o pessoal, Costinha, Barbieri, tanto tempo que não vi meu amigo Barbieri, é deputado Ivan, prefeito Eliseu, que saiu, então, e a quem não é de Lages, as boas-vindas a todo mundo. E como nós estamos tratando de revisão, atualização do Código Ambiental, eu quero voltar atrás no tempo, 12 anos, para dizer que lá em 2008, este assunto no Estado, ele fervia. E eu vou citar 3 nomes aqui, com todo respeito, e não tirando o direito das posições que essas pessoas tinham, mas que lideravam essa questão do meio ambiente em termos de restritivo, que era o professor João de Deus, se não me engano, da Universidade Federal, em Brasília, o Capo Bianco, né? Capo Bianco, e a juíza ainda atuante, Ana Hartmann, né? E que tinha uma posição muito segura e forte na questão de tornar mais restritiva a questão em Santa Catarina. E um dia nós estávamos viajando, eu e o deputado Onofre, viajando com o governador Luiz Henrique, e relatamos a ele exatamente a dificuldade que nós tínhamos. Eu era secretário da Agricultura e o Onofre era o secretário de Desenvolvimento Econômico, da preocupação que Santa Catarina tinha em poder continuar a manter o estado de desenvolvimento, de empreendimento, enfim, que nós tínhamos, com as regras que estavam sendo geradas, digamos, em termos de Brasília, nessa questão do meio ambiente. E ele, no momento, ele era muito de resolver na hora, que conhecia o Luiz Henrique, né, cara? Ele dizia, olha, então vocês dois representam o executivo e vão trabalhar. E aí, na Assembleia, que já foi parceira na época, em nome dos outros 39, vou citar o Titon. O deputado Titon foi o relator e acompanhou em todo o estado de Santa Catarina a discussão. E eu, lendo um dia a Constituição, tem um artigo, eu vou dizer o que ele representa, não literalmente o que está escrito, que fala do meio ambiente e da natureza, que nós precisamos preservar, porque nós dependemos do meio ambiente e da natureza para a sobrevivência. É só você analisar esse artigo da Constituição para dizer também que não quer dizer que a natureza ela é imutável, ela é intocável. Você depende dela para a tua sobrevivência, exatamente para tu não pode também acabar com ela. Então, é esse equilíbrio que havia e há ainda hoje a necessidade. Por isso que eu queria cumprimentar, Cobalchini, neste momento em que a Assembleia está liderando essa discussão com a sociedade, do que funciona, do que não funciona. Na época, eu me recordava bem, a questão dos campos de altitude, da maneira que estava, lá se fechava para balanço. Aí o pequeno produtor lá do interior, se ele tivesse um paiol, um galpão, a menos de 30 metros do resto tinha que derrubar. Mas na cidade não precisava. O Fórum de Lages talvez tivesse que ser derrubado, porque o Fórum de Lages não tem 30 metros do nosso cará. Então ali se conseguiu também evoluir para que a gente tivesse uma preservação do status das questões como estavam. E evoluía bastante, e ele foi o primeiro código do Brasil e que serviu de modelo ao nacional e a outros estados também. Mas você vê que ainda continua e persiste, e é de direito, a questão de retroagirmos nos avanços que nós tivemos. E Santa Catarina é o estado que é exatamente pela quantidade de atividades que nós temos, né? E do pequeno produtor, da grande indústria. Nós temos produtores, maiores produtores no estado, e aí vai a EPAG, a SIDASC, nosso elogio a eles, de uma série de produtos, mesmo sendo pequenos, Gabriel. Nós somos grandes produtores. Então, é necessário, e a gente louva, que, neste momento, de maneira democrática, com espaço para todo mundo, se consiga atualizar o Código Ambiental, para que Santa Catarina continue, e ainda corrigindo alguns problemas. Eu estava comentando aqui agora, a boca pequena, mas vou falar alto também, não tem problema nenhum, essa questão do IBAMA. E aí eu vou dizer, eu penso e vou falar, se com o presidente Bolsonaro não se consegue resolver isso aí, né, Márcio? Então, é um assunto
tão, tão simples de ser resolvido e que está na questão de uma pessoa, duas, que não anda, Gabriel. Imaginem em outra situação. Eu não estou aqui politizando o tema, mas dizendo uma realidade. Produtores nossos que não sabem se vão plantar soja, milho agora, é porque está com a espada apontada, né? Mas como que se resolve isso aí? Conversando, discutindo, trazendo sugestões. Nós estamos vendo, surpreendentemente, a grande maioria que veio aqui veio para falar, para colocar a sua opinião, a sua participação, para que nós, de Santa Catarina, consigamos melhorar o código que nós temos, mostrar para Brasília... todos os sentidos, vamos ver qual é a maneira, né? Eu até vou fazer um parâmetro, essa semana eu estive reunido, no mês que vem nós vamos inaugurar o mercado público, e eu até falei, vamos chamar a nossa chefe da vigilância, vou chamar o pessoal da fiscalização, para que eles venham aqui nesse momento, não com o bloco de notificação, que venham orientar as pessoas que vão trabalhar no mercado público para que trabalhem dentro da lei. Então, não tem outro jeito, não há confronto nem conflito que não possa ser resolvido quando o interesse converge para uma direção só. Então, seria esse meu depoimento que eu deixar aqui, acreditando na eficácia que foi dito, alguém falou que foi feito, ficou no papel, não ficou, não. O papel que ficou foi uma lei, né? O papel que ficou foi uma lei que está sendo cumprida e que nós vamos melhorar agora aqui. Então, em nome, como prefeito de Lages, Cubarquini, a você, a toda a equipe, parabéns pela iniciativa, parabéns a todos aqueles que aqui estão contribuindo, e é assim que Santa Catarina vai continuar fazendo e dando exemplo para o nosso querido Brasil. Muito obrigado. Nosso representante da FAESC, vice-presidente da FAESC Santa Catarina, Enori Barbieri, pode ser? Bom, boa noite a todos, a todas. Dizer que eu, por ordem do presidente da FAESC, Zézio Pedroso, pediu que eu acompanhasse as audiências públicas em nome, não só da FAESC, mas da FETAESC, da UCESC, da FECOAGRO, do Sindicato da Carne, de todas as entidades do setor do agronegócio. E nós juntos elaboramos umas 250 propostas de alteração do código, que nós depois vamos fazer a entrega ao presidente. Mas eu preciso, por questão de justiça, contar um pouco da historinha, onde a Comissão de Turismo e Meio Ambiente, junto com a Comissão de Agricultura, estavam reunidas e chamaram as entidades para uma conversa junto com... No dia da apresentação da ideia de se colocar o Daniel no IMA, que estariam indicando o Daniel para assumir o IMA, chamaram as entidades, aonde veio à tona a ideia da revisão do Código Ambiental. E aí o deputado Cobalcini, com apoio de todos os deputados das duas comissões, fez um requerimento ao presidente da Assembleia, o deputado Mauro de Nadal, que imediatamente autorizou a criação da comissão. E aí nós queremos parabenizar a agilidade tanto das duas comissões como do presidente da Assembleia, que nos dão a oportunidade de nós podermos discutir aquilo que nós erramos há 12 anos atrás e que nós precisamos corrigir, e aquilo que nós acertamos e não está sendo respeitado. Então, dessa forma, eu saúdo o presidente da comissão, o deputado Cobalcini, os demais membros da comissão, que eles também se dividiram. Quero saudar a Cici, que representa aqui a FECAM, os municípios, o presidente da CIL, o Daniel Costinha, que foi meu colega secretário na época, lá do governo Pavan, e demais autoridades. 12 anos se passaram, muita coisa mudou. Muita coisa mudou, a legislação foi praticamente distorcida. O nosso Código Ambiental foi inchado de portaria, de instruções normativas, de resoluções e de não sei o que, que passaram a valer, muito mais do que a lei que foi feita numa mobilização estadual, por ordem do governador, onde a sociedade catarinense,
junto com a Assembleia Legislativa, produziu um documento que foi uma lei que deveria ser acima de qualquer coisa. A vontade popular do povo catarinense estava escrita na lei do Código Ambiental. E essa lei foi distorcida por pessoas, às vezes individual, por uma portaria, por um conselho, que no normatizar um artigo do Código, optou por fazer do jeito que eles queriam. E é por isso que estamos fazendo a revisão. Mas essa revisão tem que ter a consciência que nós vamos fazer uma lei que ela é acima de qualquer outra coisa. Quando nós fizemos o Código Ambiental, nós, porque nós, catarinenses, todo mundo dizia que isso ia ser derrubado, porque isso era inconstitucional, isso era não sei o quê. O Código Ambiental catarinense está aí, o Código Florestal brasileiro está aí, mas se respeitou a lei feita pelos catarinenses. E nós não temos que ter medo de dizer que nós estamos afrontando a lei nacional. A sociedade catarinense tem que acreditar naquilo que ela precisa e aquilo que ela quer. Então, essa lei ela tem que ser muito clara para que o produtor rural, a indústria, o município, quando trabalhar com o meio ambiente, ele sabe claramente o que pode ser feito e o que não pode ser feito. E ninguém tem que interferir nisso. Existe artigo da Constituição que diz lá, atividade concorrente. Cada sociedade tem direito de escolher o que é melhor para ela. E assim, o Código Ambiental está aí até hoje. E ninguém... Então, não tem nem IBAMA que vinha aqui. Nós temos que enfrentar e defender. E queria dizer, presidente Cobalcini, que eu acho que tem que ter alguma coisa nesse Código, que quando ele for agredido, da forma que foi agredido pelo IBAMA, cabe ao Estado, sim, ser responsável por defendê-lo. Eu acho que aqui está o doutor Gabriel, que eu acho que é a hora do Estado entrar para agir em defesa de uma lei feita pelos catarinenses que está sendo agredida. E esse artigo tem que entrar no Código. Mas, para não me alongar, Polícia Ambiental tem que saber a função dela. Não pode estar aqui todo mundo discutindo e a Polícia Ambiental sentada, fazendo norma, aplicando multa, julgando multa e cobrando multa. Tem que saber qual é a função da Polícia Ambiental. A Polícia Ambiental foi feita para proteger a fiscalização do fiscalizador. O IBAMA, o IMA, tem que ter clareza da sua função. Qual é a sua função? Não é ele legislar. Quem tem que legislar é a Assembleia Legislativa. Quem tem que, de agora em diante, tiver que corrigir por resolução, por decreto, mas com apoio da Assembleia Legislativa. São eles que nos representam. Vamos fazer uma coisa que possa ser dar condições ao órgão fiscalizador, que é o IMA, fazer a sua função. Essa proposta da autodeclaração, com certeza, vai funcionar. Porque, se não funcionar em Santa Catarina, todos os investidores vão fazer investimento no Paraná, no Rio Grande do Sul. Nós não queremos isso, queremos que invista aqui. Então, eu não tenho dúvida que temos que ter coerência. Nós estamos vivendo um momento difícil e todos nós temos que entender a função de cada um. Quero dizer a vocês que nós estamos entregando as propostas das entidades, mas tudo aquilo que foi falado em nome do agro, nós temos prazo até o dia 18, que é o dia da última audiência que vai ter em Florianópolis, que ainda faltam três lá, de dia 11 lá em Rio do Sul, dia 12 em Joinville, dia 11 em Joinville à tarde e dia 12 lá em Sara. Mas a última em Florianópolis, do dia 18, aonde eu gostaria que vocês passassem, se tiverem novas propostas, para a Federação da Agricultura, que todas as entidades do agro nós estamos compilando lá, e vamos apresentar essas novas propostas lá no dia 18. Então, quero agradecer dizendo, muito obrigado, Assembleia. Eu acho que os deputados estão cumprindo, e não tenho nenhuma dúvida da vontade dos deputados, das vontades daqueles que querem o bem, de resolver esse problema que nós festejamos há 12 anos atrás, que nós tínhamos resolvido o nosso problema e nós acabou virando uma pandemia, que as pessoas estão muito piores do que estavam antes com insegurança. Eu acho que nós precisamos é ter paz, tranquilidade e segurança para continuar poder trabalhando. É uma pena. E quero dizer ao senhor que a ideia da araucária não é terminar com ela, é
fazer com que ela prospere. O que eu vi aqui hoje do pinhão, que aquele que é ecológico não consegue mais colher pinhão porque ela está se sufocando sozinha. Precisa fazer manejo, precisa plantar o cara para colher pinhão, fazer roça de pinhão, que pinhão vale dinheiro. Nós lá em Florianópolis tem dia que custa 8, 10 reais o quilo. Está caro o pinhão. E é bom plantar o cara. Então, gente, muito obrigado. Nós estamos acompanhando. Os deputados entenderam essa proposta, todos aqueles membros aí, todos, ó, tem que ser elogiável. Numa época dessa, propor uma alteração de um código que mexe com pessoas de um lado e de outro, temos que acatar a ideia dos ecologistas, também fazem parte. Se a gente esqueceu, vamos chamá-los, ouvir as propostas, a ideia de toda a sociedade. Acho que o código é para trazer harmonia, não para trazer dissabores. Valeu, gente. Obrigado. Grande Nori Barbieri. A Cici Blind, para quem não conhece, ela foi prefeita aqui do vizinho município de São Cristóvão do Sul, já umas duas ou três vezes, né, Cici? Duas vezes. E também foi presidente da FECAM, e a FECAM, e hoje é diretora da FECAM, e representa em todas as reuniões, em todas as audiências públicas. E a FECAM nos encaminhou o maior número de sugestões entre todas as entidades. E sugestões excepcionais. Então, eu quero agradecer imensamente e também passar, então, a palavra para a nossa querida Cici Blind. Quero quebrar um pouquinho o protocolo e dizer, assim, parabéns a todos que ainda estão aqui. Sexta-feira, 7:30 da noite, a equipe que está acompanhando essas audiências está vindo de Chapecó, está todo mundo cansado, eu falo porque eu vim junto, né? Eu fui para lá também, mas dizer da importância, presidente e deputado, desse momento, dessas discussões. Quero cumprimentar o presidente e, assim, a mesa também, só falar rapidinho três questões. Primeiro, dizer que a Federação Catarinense de Municípios, ela é composta dos consórcios, das associações, e esses temas, que foi trazido num grande número, nascem também dos municípios. Então, já tem palavra de muitas comunidades, muitas representações de diferentes pontos do nosso estado, Gabriel, né? Então, o presidente Clenilton nos solicitou que acompanhasse, aqui estamos, e queremos continuar acompanhando no processo, já conversamos com a equipe técnica também, com a representação dos municípios. Mas é muito bom ouvir também essa diversidade de opiniões e pensamentos e das pessoas que aqui trouxeram. Queremos estar à disposição, estamos numa sala lá na LESC, o presidente Mauro, esse ano, junto com o presidente Clenilton, construir uma sala da FECAM na LESC, estamos à disposição também para conversar e fazer essa relação. Muito obrigado e que a gente continue trabalhando. E, para concluir o presidente de Natal, né, o código é para ficar pronto esse ano, né? Depois vem as regulamentações, que dá mais trabalho, mas essa equipe vai ter muito trabalho, e parabéns, deputado, pela coragem. Quero enfatizar isso mais uma vez, lembrando que o Cobocchini tem sido um corajoso enfrentando outros temas. Quando liberou a possibilidade, através de uma lei, para o uso das cascalheiras para os municípios, eu estava prefeita e pude usar sem pagar a taxa, e sem o licenciamento, mas com muita responsabilidade. Aí depois veio o impedimento disso, que caiu, mas a coragem, a ousadia de defender os municípios, o deputado fez. E eu falo isso dizendo também que não somos do mesmo partido, então não é uma questão política, é uma questão de trabalhar pela necessidade do povo e pela necessidade das comunidades. Obrigado. Obrigado, Cici. O nosso querido Costinha, que é presidente do Sindicato da Madeira de Lages, assim, de Madeira, Paulo César da Costa, que também representa nesse momento aqui a Fiesc, que, aliás, está aqui ainda o Gustavo Seleme, que nos acompanha desde ontem. A Fiesc realmente tem dado todo o apoio, viu, Costinha, para a nossa comissão mista, e as sugestões apresentadas também foram muito importantes. Então, muito obrigado, Costinha, pela sua presença, e passamos a palavra, então, ao amigo, nesse momento.
boa noite a todos e a todas. Queria parabenizar o presidente da comissão mista, o deputado Valdir Cobalcini, um deputado brilhante que tem diversos mandatos e que bom que você esteja à frente, deputado, deste trabalho tão importante, né, como foi salientado aqui depois de 12 anos, a necessidade que tinha dessa revisão. Em nome aqui da Fiesc e também do Sindimadeiras, o Sindimadeira aqui que representam mais de 50 associados, é o setor, né, florestal, de base florestal, que mais emprega na nossa região. Né, nós temos acima de 5 mil colaboradores, é também o maior PIB da região e é onde também tem uma base florestal de mais de 200 mil hectares, né, de florestas plantadas, né, salientado aqui pelo ex-deputado Ivan, né, da importância que nós temos para a economia aqui da região. Mas nós queríamos, colaborando aí e ratificando, na realidade, aí as palavras né, do Enori, grande representante aí do agronegócio, né, que foi secretário da Agricultura conosco lá na época do Pavan, né, está envolvido nesse negócio há tantos anos, né, a Cícia, que representa aqui a FECAM, né, o Caco, nosso presidente da CIL, e o Daniel, né, o presidente do IMA, nós queríamos colaborar e reiterar, né, resumindo mais ou menos o que a Fiesc acha importante, né, nesse código florestal, na revisão do código ambiental, né, que justamente se expresse, né, a aplicação do Código Ambiental Catarinense a todos os biomas, né, do Estado, principalmente a Mata Atlântica, né, porque já diversos aí já falaram sobre isso, a importância de que isso seja efetivamente expresso na lei, né, na revisão da lei, e garantir, né, a prevalência do nosso Código Ambiental ao Código Ambiental Catarinense, né, ao Código Florestal Federal e à Lei da Mata Atlântica. Né, que essa lei, efetivamente, como disse o Enori, né, e o Seron, que teve toda a história, juntamente com o saudoso ex-governador Luiz Henrique, né, tão difícil que foi a aprovação, tão discutido que foi a aprovação do nosso Código Ambiental, que ele realmente tem essa prevalência, né? Porque isso aí resolve muitas das coisas, né, dessa insegurança jurídica, também por tantos aqui mencionada. Eu gostaria ainda de dizer, né, da importância do envolvimento da EPAGRE, né, na questão técnica, porque eu acho que muito dessas coisas vão se resolver pela técnica, pela tecnologia e pela, com, que está tão em pauta hoje, né, se falando que a gente tem que resolver as coisas pela ciência. Né, e eu acho que nada melhor que a ciência para nós resolver, vamos dizer, a questão do Araucária. Né, eu tive, quando estive na secretaria, nós tivemos a oportunidade de terminar, né, o levantamento florístico do Estado de Santa Catarina. E está lá muito bem provado, né, pelos estudos, que a nossa cobertura florestal do Araucária está se dizimando por si só. Não adianta proibir, né, de retirar o Araucária se não está se manejando. Né, então, eu acho que isso também tem que se levar muito em consideração. Né, hoje nós já temos aqui, e nós tivemos alguns seminários aqui, e trouxemos o técnicos da Embrapa do Paraná. Hoje nós temos espécies de araucária desenvolvidos, né, que com 8 anos já dão fruto. Né, e frutos grandes. Foi feito enxertia aqui
de campeões aqui de pinhas, né, do concurso de pinha que nós tínhamos nas nossas festas de pinhão, foi feito em enxertia, e hoje nós temos mudas à disposição, né, que com 8 anos estão dando pinhão. Então, é isso que eu acho que nós devemos fazer, né, para beneficiar a nossa economia e beneficiar também o nosso ambiente. Gostaria de salientar também a importância, né, salientada aqui na questão da fiscalização, que a nossa fiscalização tenha um cunho orientativo. Isso é muito importante, né? Não tem nada pior do que aquele empresário, do pequeno ao grande, né, que você receba uma visita lá de um fiscal que efetivamente vai lá para multar e não orientar. Tudo bem se reincidir, se estiver cometendo excessos, a multa é feita para isso. Mas não, o objetivo inicial da fiscalização não pode ser a multa. Acho que isso é muito importante, né, que tenha essa visão orientativa e educativa. E, só para terminar aqui, eu acho muito importante essa questão aqui levantada pelo nosso presidente da Associação Rural aqui, a questão do javali, né, e eu complementaria aqui a questão do macaco, aqui na região, na área florestal. Né? Isso são tudo coisas que o EPAGRE, que estudos científicos vão nortear o que melhor deve ser feito. Mas nós temos que levar isso em consideração, porque está dizimando a nossa produção. Muito obrigado e parabéns à Assembleia Legislativa. Obrigado, Costinha. Desculpa, o amigo havia antes pedido a palavra. Como a Carmen tinha pedido para sair, o prefeito também, nós acabamos até que me penitencio por não ter devolvido na hora a palavra, mas fique à vontade. Eu cumprimento o presidente desta comissão, Cobalcini, o Costinha, que representa o setor produtivo da madeira, nosso incansável representante da FAESC Barbieri, sou Zito Bittencourt, presidente do Sindicato Rural de São José do Cerrito, produtor rural também, e aqui representa a Associação Aconchego da Serra, Turismo Rural, e dizer de que eu já estive presente, esse é o terceiro momento para se tratar deste assunto. Na Uniplac, primeiro, eu não me lembro se 2019 no CAVE, né, na presença do deputado Valdir Colato, hein, onde teve um depoimento do ex-prefeito São José do Cerrito, um depoimento dele, provando que em áreas que houve manejo sustentável da araucária, ele é comerciante de madeira, então ele provou que em outros momentos aquela floresta se reconstituiu e deu para fazer um novo manejo, uma nova retirada. E em áreas que se ficou lá inerte, sem ninguém mexer, a grande maioria definhou, e com a seleção de espécie, que nada se produziu em torno daquela floresta densa. Então, claro, precisa apoio, né, da conservação, mas o manejo sustentável, eu acredito que seja realmente a solução. Com a evolução turística na Serra, e é um dos caminhos, né, dos turistas, né, Costinha, a Serra Catarinense, então o Cerrito foi contemplado com a capital catarinense das casas subterrâneas. Então, a importância de ter uma espécie de um benefício para a criação das RPPN, que são as reserva particular de interesse nacional. Então, é muito caro hoje para o produtor fazer o processo todo, mas o que mais onera são as custas cartoriais, porque todo o trabalho que ele tem que fazer de medição georreferenciada, ainda a grande despesa está nos cartórios. Com relação à outorga d'água, uma sugestão de 64 hectares foram mencionados aqui, por que não 80 hectares, que dá
a classificação de pequena propriedade, né, da agricultura familiar. Em vez de 64, 80 hectares. Outra sugestão é com relação às madeiras apreendidas, né, objeto de notificação e multa, que ela volte lá no município. É, o Cerrito tem ocorrido bastante notificações de apreensão de madeiras, que volte para a escola, para o Papaio, o Colégio Agrícola, que é uma referência no nosso município. Então, que esse material, objeto de apreensão, ele seja destinado para ser investido, quem sabe até em moradias, né, lá no próprio município. Muito obrigado e sucesso a todos. Muito obrigado. O nosso presidente da Associação Empresarial de Lages, Carlos Eduardo Delis, muito obrigado pela tua presença, aliás, por nos emprestar também a sua casa para fazermos essa audiência pública. Aliás, agradecer ainda àqueles que estão presentes, mas a todos aqueles que vieram e participaram de forma ativa com as suas sugestões. Acho que realmente foi muito rica essa audiência pública, muito importante, colhemos sugestões importantes. Fica um tema para ser tratado, doutor Gabriel. Também o Daniel, do IMA, essa questão dos campos de altitude, essa intervenção do IBAMA aqui. Eu até anotei para que, ao final, eu pudesse falar, mas já antecipo, sim, Enori Barbieri, de que nós vamos envolver o Estado, a Assembleia e a Procuradoria-Geral do Estado e também o IMA e o próprio IBAMA de Santa Catarina, cujo superintendente é extremamente acessível, e, por certo, haverá de contribuir também junto ao IBAMA Nacional para que isso efetivamente seja arquivado e que não prospere essa tentativa, viu, Gabriel? Eu já tinha ouvido alguma coisa, mas a nossa presença hoje aqui, eu sabia de que esse assunto seria amplamente discutido. Então, que nós não saiamos daqui sem tratarmos disso e deixar esse assunto devidamente encaminhado, doutor Gabriel. Fica uma missão, além da revisão do Código Ambiental, fica esta missão de casa hoje para nós, ok? Valeu, presidente. Bem, só nos resta agradecer a escolha do espaço, em especial saudando aqui o presidente. Não podia me furtar de lembrar o nome do Juarez, que nos procurou. A casa sempre estará disponível, a casa do empresário. Alexandre nos representa, representa o sindicato, os nossos anseios serão encaminhados. Também não poderia me furtar de deixar um tríplice fraternal abraço para o nosso querido amigo Atos, Fernando, por terem ficado até esse momento. E agradecer a todos, disponibilizar, presidente, quando precisar desta casa, a qual Paulo César já foi presidente, Costinha. Então, esta casa estará sempre a serviço dos senhores, tá? Uma boa noite a todos. Obrigado. Então, para concluir a nossa audiência regional, eu quero agradecer imensamente a presença do presidente do IMA, que esteve conosco desde ontem. É fundamental a tua participação, é mais do que a tua fala, até o ouvir o sentimento do que passa em cada uma das regiões em Santa Catarina. Acho que é uma oportunidade que nós todos ganhamos com a sua presença aqui, essa paciência, inclusive, de ficar aqui do início ao final, para depois dar sequência àquilo que nós ouvimos aqui, quando escolhermos os itens necessários para a revisão do Código, tu terás um papel, sem dúvida, que é muito importante. Então, eu peço que o amigo conclua o nosso encontro, e eu já, desde já, quero desejar uma boa noite e um bom final de semana a todos. Bom, boa noite. Você bem breve, bem resumido, e começar parabenizando
o deputado presidente da comissão, o deputado Cobalcini, por esse excelente trabalho técnico e amplamente trazido à sociedade para essa revisão dessa importante lei em 2000, feita em 2009. Elaborada em 2009, onde, na época, eu já era gerente na Fátima, o Dr. Carlos Creus era o presidente, e nós acompanhamos a elaboração desse ditame, dessa lei, e que foi um avanço, foi um desafio, foi um enfrentamento realmente com o ente federal, com Brasília, com os órgãos federais, com o Ministério do Meio Ambiente, mas Santa Catarina saiu triunfante em relação a isso. Eu quero falar rápido sobre o tema da camperiada, a posição do IMA, ela é muito clara, ela já havia sido materializada num parecer técnico, num ofício do presidente da época, em 2018, onde o IMA se posicionou categoricamente, claramente, rechaçando a posição do IBAMA em relação às autuações e, portanto, para o Instituto do Meio Ambiente, eu reitero a posição de que a aplicabilidade é a da 14.675 do Código Estadual do Meio Ambiente. Nós estivemos no IBAMA na sexta-feira passada, aqui no IBAMA de Santa Catarina, com o Dr. Glauco, o Ministério Público Federal aqui da região também estava junto. Portanto, essa posição ela é do IMA, contrária ao IBAMA, a essa questão. Nós entendemos que é uma proteção, uma conservação fora do contexto da sustentabilidade, agredindo a produção, agredindo o produtor rural, e nós não concordamos com aqueles autos de infração, da mesma forma que o próprio presidente do IBAMA nacional colocou isso no papel. Eu li o parecer do presidente, o Ministério Público Federal também concorda, o IBAMA concorda, só está o IBAMA, o IMA concorda, só está o IBAMA sozinho nisso. Eu acho que nós temos que ir para esse enfrentamento, mas nós precisamos estar calçados tecnicamente, juridicamente. Eu até vou convidar o doutor Gabriel para uma reunião lá no IMA para a gente conversar sobre isso. Para finalizar, eu não vou me estender demais, eu queria dizer que, a respeito dessa revisão, eu falei já de manhã lá em Rio das Antas que, de propósito, nós não fizemos uma grande comissão de técnicos do IMA para elaborar essa revisão. Por quê? Porque nós sabemos que o nosso papel ele é de órgão executor de política de meio ambiente. Portanto, não funciona mais no Brasil de 2021, em Santa Catarina, nós estamos em 2021, o órgão ambiental definir as regras, e alguém aqui que me antecedeu falou muito bem, quem tem que fazer as regras, as leis, é o Parlamento, são os legisladores. Nós vamos executar. É lógico que nós não vamos ficar alheio e nem fechar os olhos e nem deixar de participar. Mas, quando eu falo que não fiz uma comissão técnica grande para isso, para participar disso, é justamente pelo entendimento que nós temos, eu e minha equipe, de que a sociedade é que precisa fazer isso primeiro, de que é exatamente isso aqui que está acontecendo, as organizações, as entidades é que têm que fazer essa revisão e trazer para o governo, trazer para o executivo, para o órgão ambiental, e dizer, olha, isso aqui é o que a sociedade entende e está legitimado, porque o Parlamento tem essa legitimidade. Então, em respeito a essa participação da sociedade, a qual eu parabenizo muito, todas as entidades estão participando, nós, então, queremos participar, sim, mas depois de ouvir tudo que a sociedade está colocando, e colocando de maneira muito importante os vários assuntos polêmicos que aqui foram citados, lá em Rio das Antas também, não preciso repetir, nós precisamos
evoluir. E é nessa direção da evolução, da modernidade, é que nós passamos a nossa gestão desde fevereiro a aproximar o órgão ambiental da sociedade, do setor produtivo, do cidadão que usa os nossos serviços. E ali nós não podemos ser um órgão que atrapalha o desenvolvimento e que atrapalha a vida do cidadão. Nós sabemos que isso acontece no âmbito federal, no âmbito estadual. Muitas são as razões também que nos levam, às vezes, a ser duros, vamos dizer assim, com o empreendedor, por causa de uma legislação, às vezes, controversa, que começou lá no ente federal. E nós precisamos, então, independência e evoluir. E também falei de manhã da descentralização. Nós precisamos dar mais poderes e atribuições e competências aos municípios, porque eles definem muito bem o que acontece no município. Então, é nesse sentido que a nossa gestão está direcionada. No mais, deputado Cobalcini, à disposição de vocês, e o IMA vai estar junto como parceiro, pode ter certeza, portas abertas, queremos impor absolutamente nada, e é por isso que eu repito que a gente quer primeiro ver o que a sociedade vai colocar como revisão para essa lei, e depois a gente, lógico, a gente está estudando, mas a gente participa depois. Agradecer e registrar meus gerentes regionais aqui de Lages, o Fernando Somariva, a Lena Elenir, que é aqui de Lages também, mas é nosso gerente de Joaçaba, e para finalizar, deputado, como eu disse, as portas do IMA estão abertas e eu estou à disposição de vocês para a gente ir até o fim, consagrando essa revisão como um código ainda mais moderno e justo para Santa Catarina. Concluído. Opa, já havia concluído, mas, enfim, que eu preciso passar uma informação aí para os presentes sobre a tramitação do projeto de revisão do Código Ambiental. Nós vamos concluir as audiências públicas, a gente estava até vendo aqui com a Cici, no dia 18, e vamos finalizar o relatório final, que já é o projeto. É, doutor Armando? O anteprojeto? Enfim, esse, mas que vai se tornar no projeto de lei. Esse projeto de lei, ele vai tramitar em três comissões, nós vamos fazer reuniões conjuntas de três comissões, a Comissão de Justiça, Gabriel, você que tem a experiência do processo legislativo, Comissão de Justiça, Comissão de Agricultura e Comissão de Meio Ambiente. Essas três comissões é que compõem a comissão mista. E, depois disso, nós vamos levar a plenário. Três comissões, você com duas comissões, você até poderia levar em plenário, mas vamos fazer dessas três comissões. E o nosso cronograma prevê que, no dia 21 de dezembro, nós levamos a plenário para a deliberação do plenário. Então, esta revisão seria consumada no dia 21, com aprovação do projeto da revisão do Código Ambiental de Santa Catarina, e ainda neste ano, então, senão o presente de Natal, nós pretendemos dar na Assembleia, mas a sanção do governador, quem sabe um presente de ano novo, né, se pudesse ser antes do dia 1º de janeiro, mas senão já nos primeiros dias de janeiro do ano que vem. É isso? Esse é o nosso grande desafio e o nosso foco total. Vai exigir muito trabalho, mas a gente está fazendo a nossa parte e vai dar certo. Eu não podia concluir sem antes repassar essa informação dos passos que estão sendo dados. Ok? Abraço.